E no vídeo de hoje eu quero compartilhar com você 10 lições sobre empoderamento feminino que eu aprendi durante a ativação do arquétipo Maria Padilha. Vem comigo! E para você que está chegando agora e ainda não me conhece, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo. Eu sou Mirella Marques, arqueterapeuta, e este é o Nosso Universo, um canal onde a gente fala muito sobre os arquétipos. Então, se você está nessa mesma sintonia, eu te convido a se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ficar por dentro de tudo. Mas antes, já sabe, né? Deixa o like maroto, que eu tenho certeza que você vai gostar desse conteúdo e vai compartilhar com as amigas. Então, gente, essa semana, aqui eu sigo muitos canais no YouTube. Se você quer saber quais eu sigo, tem aqui disponível para vocês verem de forma pública. Tem canais que apagam, né, para não dizer quem tá seguindo, quem tá vendo, quem tá influenciando o seu trabalho. Eu não ligo muito para isso. Então, eu gosto até mesmo que vocês vejam o meu canal, vejam das outras pessoas, que eu gosto também do trabalho. E aí, numa dessas, aparecem muitas notificações para mim com vídeos sobre vários assuntos e várias religiões, porque eu sou espiritualista livre e eu gosto de saber um pouco de todas as religiões. E dia desses apareceu para mim um vídeo de uma pessoa da área da Umbanda falando em relação a como você fica tão bonita como Pombagira. E aí eu fui ver o vídeo, gostei muito, inclusive, e parei para pensar quantas coisas eu acabei aprendendo quando eu ativei essa energia arquetípica, como ela influencia realmente na questão do feminino, do empoderamento e principalmente na nossa autoestima. E aí eu fiz um apanhado com 10 lições que eu aprendi a partir desse contato com a Maria Padilha e vou passar para vocês agora. Se você já ativou o arquétipo, dá uma olhada nesse vídeo, escreve nos comentários se você também despertou a partir dessa energia. Preparada? Anota aí! Lição número 1. Amar e admirar o seu corpo no espelho, seja ele como for, da forma que ele é. Descarte qualquer crítica de pessoas alheias, inclusive de possíveis pretendentes considerados lixo, né? Se não for assim, se não te quiser da forma como você é, nem queira. Lição número 2. Use roupas e maquiagens que te valorizem. Descubra os pontos que você quer ressaltar e invista neles. O arquétipo Maria Padilha me ensinou a dar valor a um bom decote. Lição número 3. Experimente fazer primeiro a sua maquiagem e só depois se vestir para sair, para encontrar aquela pessoa especial ou mesmo para trabalhar. Inverta a ordem e depois me conta aqui nos comentários. Lição número 4. Por que não dar atenção também à roupa de baixo, à sua lingerie? Escolha aquela que a cor faz mais à sua cabeça, que você se vê mais bonita, que valoriza o seu tipo físico e também o seu biotipo. Lição número 5. Aposte na cor vermelha, que lembra a paixão, o fogo e também o empoderamento feminino. Lição número 6. Invista no poder dos acessórios. Use brincos, colares, decotes e pulseiras. Sim, tudo isso te ajuda a compor um visual mais poderoso e um ar de mulher mais segura de si. Lição número 7. Lembram da cor vermelha, que eu já falei antes, e lembram da importância da maquiagem para te ajudar a compor uma versão de si mesma mais poderosa? Pois é, que tal aliar o batom vermelho no seu jogo de sedução, seja para o lado afetivo ou mesmo uma reunião de negócios?
todos vão prestar muita atenção naquilo que você fala. Aposte! Lição número 8. Não subestime jamais o poder de um bom perfume para te abrilhantar no dia a dia. Não deixe aquele perfume bacana somente para momentos em que você vai sair para outras pessoas. Arrume-se para você mesma. Lição número 9. A verdadeira beleza está no diferencial e não no padrão. E por fim, lição número 10. Somente quem te merece entra no seu radar de conquistas. E agora, como sempre, eu quero saber de você. Qual dessas características você acha que precisa ainda desenvolver? Qual delas já faz parte da sua personalidade? Porque sim, cada uma tem uma guia, tem uma pombagira, independentemente da sua religião, elas representam principalmente nossas guardiães do feminino. Então escreve aqui nos comentários que a gente vai amar saber o teu relato, a tua experiência. E se você curtiu de verdade, deixa o like maroto, compartilha e me ajuda a te ajudar. E se você ainda não é inscrito no canal, não perca tempo. Se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para ficar por dentro de tudo. Tudo sobre o mundo dos arquétipos. Um beijo, tamo junto e até a próxima. Lembrando que, se você quer ativar um arquétipo de forma profissional, fala com a tia que faz uma consultoria de arquétipos comigo, um investimento de apenas R$ 97,00, onde a gente vai ter 3 etapas de ativação. Eu vou conversar com você online durante 1h30 e juntas vamos escolher o melhor arquétipo para o seu caso. Depois vou preparar o seu material de ativação e te acompanhar nessa jornada durante 21 dias, pegando na sua mão e garantindo os seus resultados com o verdadeiro poder dos arquétipos. Então, se você está interessada ou interessado, vou deixar o link direto aqui na descrição. Marque já o seu horário, porque restam pouquíssimas vagas agora para setembro.